rapaziada, bora iniciar mais um vídeo pro canal, né? Esse vídeo aí, pessoal, tô aí lá na Babi, acabando de reformar ela lá pra nós botar o síndrome e o toalha seca mutuar nela, né? Vamos vender a tingolinha aí, pessoal que não conhece a tingolinha, é a estradinha que não trabalha. E... aí mandamos dar uma reformada nela aí, que ela era da empresa do meu pai. Comprei ela dele. Mandei dar uma reformada nela aí, porque de mecânica eles cuidam bastante, mas passou uns 50 funcionários no caminhãozinho. Até comprou o caminhãozinho em 2012, até foi eu que busquei esse caminhãozinho lá em Nova Era, pra baixo ali de João Molevagem. Sentido ali. Desce Belo Horizonte, vai no sentido ali, esqueci o nome, tava Nova Era, Nova Era. E de lá pra cá esse caminhãozinho só trabalhou. Aí mandei dar uma garibada ali pra ela ficar nos trinques, estilo Terbocão, né? Então pra quem tá chegando aí agora, deixa seu like, curte, compartilha com os amigos. Deixa seu comentário aí também, se quiser tirar alguma dúvida ou deixar alguma sugestão de vídeo ou sugestão pra gente fazer alguma coisa no caminhãozinho. Não sendo aquelas ideias doidas que o pessoal deixa de vez em quando, mas tá valendo. Falou, galerinha, então é isso aí, dá continuidade no vídeo aí. Solta a vinheta aí, PH, tamo junto. Rapaziada, se liga só na Babi aí, ó. Estamos acabando os projetos dela aí. Faltando aqui pintar o para-choque traseiro. Pintar as rodas. Chassi, já foi todo preparado já para pintura. Tiramos aqui as paralamas feias aqui. Vou fazer uma capa com essa bateria, né? Vou continuar olhando para ela. Aí, já é outra já, ó. Ponta do baú foi toda desmontada por dentro. Aí aqui eu não vou pintar não, que nós vai forrar o caminhão lá no Dedel. Aí vai forrar todinho. Aí tá bem judiadinha. Depois vamos ver se nós troca esse volante também. Coloca um volantinho aí do naipe. Vou pintar das canas de porta aí também. Dado um banho de tinta por fora, tirar daquela amassada que tinha na frente aqui, ó. Foi amassadinho aqui na frente aqui. Tinha esbarrado lá na empresa lá. Aí tá ficando filé aí. Ó, tem umas rasinhas de boba aqui, meu. Se liga. Toda suja. Quem não sabe, esses caminhãozinhos aqui tem um sistema de banca aqui que você abre o banco aqui, que você levanta pra cima, você já veio direto o motor, ó. O motor tá meio sujo aí, mas depois vai dar um grauzinho no caminhãozinho, né? O pessoal sabe que nós sabemos dar o grau. É verdade. Banho de tinta na gabine todinha. Preto PU. O pessoal chama de preto PU, um de preto Cadillac. Tá aí. Tirar todas as faixinhas do baú também. Pra tá colocando umas novas. Vamos dar um polimento aqui. Vamos ver aqui na frente o que é. Aqui também não vai polir, que é a barra do lateral do baú, que é de alumínio lá em cima. E aqui atrás, deixa eu ver. Aqui de trás não é, aqui é ferro. Aí eu mandei pintar de cromo. Tá vendo? Aí aqui também era cromo, ficava vendo a portinha. Agora eu mandei pintar tudo de preto traseira e fazer só esse desenho aqui de preto, de cinza. Esse
Essas é cromo. Aí. Fica bonito. É não, Chuck Norris? Tá? Olha o Chuck Norris aí, ó. Vai ficar bonito? Vai ficar bom. Vai ficar bom. Aí. Tá num pretão igual da patinete. Galerinha, vou mostrar pra vocês também o que eu mandei fazer no capô e no para-choque. Aí tinha dado uma esbarrada aqui, mandei voltar. O capuzinho tá amassado, eu já arranquei o emblema. Isso aí já vai pro lixo. Aqui também tinha dado a pequena quinazinha. Tanquinho. Aí tá vendo lá com o pessoal do tanque paralelo, colocar um e fazer um pra nós. É o capôzinho. Capôzinho tirou o emblema. Aí eu mando tampar esse buraco também. Retrovisorzinho nós pintamos de preto. Dá um tempo aí. Aí galera, pra quem conhece o para-choque do Kiazinho, aqui ele tem um negócio que chega pra frente e coloca a placa em cima, né? Aí. É verdade. Eu fui, arranquei também, mandei alisar. Aí dá um jeito de prender a placa em algum lugar assim. Vou ver ainda. Já mandei tirar as capinhas aqui que eu vou botar os milha. Tá lá no Timóteo pintando. E agora ele vai mandar a tinta no para-choque pra nós. O caminhãozinho era de serviço ali do meu pai ali. De mecânica, muito boa, mas zelo é na mão de muito funcionário, então. Tava meio judiadinho aí, eu tô dando um banho de tinta aí. Ele é cheio de caminhão aqui do nosso amigo antes, pintando aí, ó. Ó. Falou, rapaziada. Então é isso aí. Babi tá aí. Toda pintada, sem emblema. O carro da casa não tem emblema. Arqueadinha, né? Vai levantar mais. Tem que virar o jumelo aqui também. Aqui, ó. Cresceu o jumelo. Aumentar ele. E é isso aí, pessoal. É verdade. Então tá aí. Vou finalizar o vídeo ali conversando com vocês aí que fica mais legal. Timba, já já ela tá no snipe aí. Do síndrome e eu tô aí a seca butuá. Salve aí, rapaziada. Finalizar aí mais um vídeo pro canal. Espero que todo mundo tenha gostado. Só mostrando mais ou menos o projetinho aí. Tem umas pessoas curiosas, querendo saber. Faz muita pergunta. Então decidi gravar esse vídeo aí pra tá mostrando pro pessoal aí. É, pra quem não é inscrito no canal, se inscreve no canal aí, deixa seu like, seu comentário. Galerinha, e eu passar aqui pra lembrar vocês que lá no meu perfil do Instagram tá rolando um sorteio de um telefone igual esse aqui que eu faço minhas filmagens, um iPhone 11 Pro Max, totalmente grátis. Só seguir as regras do sorteio aí, falou, rapaziada? Então é isso aí, pra quem gostou do vídeo aí, deixa seu like, curte, compartilha com os amigos aí. Tamo junto, até o próximo vídeo. Próximo vídeo aí a Babi já vai estar nos trinques. Falou, galerinha.
Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Tamo junto aí. É nóis. Timba.